Olá pessoal do canal, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mostrar, ó. Olha aí, Jandaia, atacadão de papelaria. Então você que já conhece alguém que está procurando também agora, nessas voltas aulas, material escolar com precinho bacana, precinho de atacado, marca aqui, comenta aqui, compartilha esse vídeo com ele, tá bom? Valeu, compartilha aí com sua família também que vai precisar de material escolar. Vamos lá no Jandaia, vamos lá! Chegamos aqui no Jandaia, volta às aulas com tudo. Aqui no Jandaia, papelaria. Eu vou passar logo o endereço, que fica aqui no Brás, na rua Rio Bonito, número 1772. Vou mostrar um pouquinho aqui para vocês. Né? Os seguidores estão pedindo para a gente estar mostrando. De Paulo, mostra aí, volta às aulas, material escolar com preço bacana. E nós resolvemos mostrar hoje para vocês aqui. Vamos passar aqui rapidinho aqui na papelaria Jandaia para mostrar para vocês. Olha aí, pessoal, vou mostrar assim, ó, todos já têm o preço, que fica até bacana aí para você dar uma olhada. Ó. Que legal, né? Deixa eu pegar aqui esses cadernos aqui, ó. Olha que show. Maravilha. Olha aí, ó. Esse tá top da Frozen, olha aí. Aí sai, ó. Deixa eu ler aqui, ó. Olha só. Fica 54, pacote com 4 unidades. R$54. Esse aqui é o preço, ó, de atacado, tá bom? Preço de atacado, Jandaia atacado. Com certeza você já se ligou aí, ó. Olha aí, atacado para vocês, ó. Olha que show. Vamos lá, tem muita coisa. Esse vídeo não vai dar para mostrar tudo, senão vai ficar grande. Mas eu prometo mostrar muita coisa legal para vocês. Chegar bem de pertinho, ó. Olha aí que show. Liga da Justiça. Olha aí. Deixa eu pegar esses daqui, ó. Deixa eu guardar aqui meu cartão. Tá mostrando para vocês aqui, ó. Tá o quê? R$16, pacote com 4. Aí a unidade, ó. Deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu mostrar uns aqui. Olha que show. Esses aqui, ó. R$26,56, isso mesmo. Deixa eu perguntar pro pessoal aqui. Ô querido, deixa eu perguntar pra você. Vende só no atacado, né? Esses preços aí é só de atacado? Varejo não. Varejo não, só atacado. Então é só atacado mesmo, pessoal. Jandaia. Só atacado, os preços que vocês estão vendo aqui é só no atacado. Mas aí tem 4 peças, tem algumas que tem 8 peças, 6 peças, bem bacana. O pessoal tá repondo aqui, ó, eu já vou passando, bem bacana. Você já sabe, volta às aulas, dá para comprar para a família inteira. Olha aí, um pacote com 4, R$28,51. Deixa eu mostrar aqui, ó, que legal. Caderno espiral, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. 26 folhas, olha que show. Bacana, hein? Maravilha. Toda hora vende, pessoal. Vendendo bastante. Tá lotado hoje aqui. Lotado mesmo. Pessoal comprando. Maravilha. Então vem pra cá, na rua Rio Bonito. É, rua Rio Bonito. Pra quem não sabe, o Atacadão Jandaia mudou pra cá, né? Eu acho que já tem... Já é um tempinho já. Rua Rio Bonito, número 1000... Deixa eu deixar aqui, ó. Número 1772. Tá bom? Aí, ó, Jandaia atacado para você. Vamos lá, pessoal, vamos mostrando mais. Tem uns cadernos aqui do Brasil, olha aí. Que legal. Maravilha. Esse tá saindo o quê? Olha aí, tem com de 26,57, tem de 29,64 também. 200 folhas. Bacana, hein? O que mais me deixa encantado é a variedade. Você tem uma enorme variedade. Olha esse com os bichinhos aqui, ó, que show. Legal, né? Dá pra fazer a festa aqui, ó. Olha que bacana. Dá pra fazer a festa. Legal. Pra você que revende também, ótima opção, né? Você vai comprar um pra revender ou pro seu próprio uso. Dá pra vir aqui. Olha, achei um com a minha cara aqui, ó. Deixa eu pegar ele aqui. Achei esse a minha cara, pessoal. Opa. Tá difícil aqui. Tirei. Olha aí, achei a minha cara esse aqui. É, Soul Music. Show de bola. Olha aí, que show. Chegamos aqui nessa parte de pastas. Olha quantas pastas legais, ó. Bacana, hein? Olha aí. 10 e 13. Vários estilos pra você. Vamos lá. Tem EVA, pessoal. Tem um monte de coisa legal, os classificadores aqui, ó.
as pastas aí. Tá meio difícil de gravar hoje que tá lotado, mas estamos aí devagarinho mostrando para vocês, tá bom? É isso mesmo, ele deu uma boa dica, já grava a fila, grava olha a fila aí, tá dando volta. Tá dando volta, beleza. Aí o que que você acha aí? Tá bom mesmo aí? Tá baratinho aí? Negócio tá bom? Dá Ah, pra. já foi barato. Já? Mas ainda compensa? Ainda Compensa, compensa. compensa. No atacado, né? É, no atacado compensa. Varejo não compensa, não. O senhor tá levando um negócio bom aí, hein? Isso aqui é até dele, o meu tá parado lá na Olha, ele frente. encheu o carrinho, pessoal. Olha aí, ó. Aí sim. Valeu, gente. Valeu, Obrigado. amigão. Um abraço. Para você que revende, olha a fila, eu não tinha visto essa fila aqui, ó. Para você que revende, como o rapaz ali falou, né? Ele falou que compensa, né? Já foi mais barato, mas tudo já foi mais barato um dia, né? E agora não tem jeito, mas ele falou que ainda compensa. Olha só essas pastas aí, tem com grampo, bem bacana. Olha que legal. Registradora. Pode vir, moço. Tô atrapalhando o pessoal aqui. Boas compras, hein? Boas vendas também. Tem o pessoal que compra para revender também, bem bacana. Pessoal, chegou nessa parte aqui, ó. Do piloto, caneta azul, né? Ninguém vai cantar caneta azul aqui não, né? Olha aqui, ó. As canetas ali, ó, as caixas, né? A Bic é famosa. Deixa eu mostrar aqui de pertinho. Tá 23,76 aqui, ó. Bacana, né? Muita coisa legal, muita coisa legal. Legal mesmo, pincel, olha aí. Show de bola. Vamos lá, deixa eu continuar com o meu tour aqui. Aqui tem uns envelopes também, né? Envelope carta. Bem bacana. Enfim, é só passando aqui mesmo, pessoal. Rua Rio Bonito, 1772. Muita coisa legal. Vou deixar esse vídeo no IGTV para vocês e também no YouTube, tá bom? Pra vocês conferirem de pertinho. É só vir aqui. Para conferir de pertinho, tem que vir aqui. Muita coisa, muita coisa. Olha, dá uma olhada naquilo ali, ó. É muita coisa, não dá para falar. Aqui você encontra almofada para carimbo, caneta, temos cadernos, né? Temos marca-texto, régua, pasta, grampo, trilho, placa sinalizadora, tem pasta com aba com elástico, envelopes, tem tudo e um pouco mais. Lousa, olha para isso. Olha para isso aqui. Olha o tamanho, olha só o tamanho das lousas. Deixa eu ver quanto que tá saindo. Essa daqui, ó. Quadro, olha aí, 23,59. Tamanho dele. Aí tem o tamanho aqui também. Deixa eu ver se dá para ver o tamanho. 90 por 60. Bacana, pessoal. Bacana mesmo. Fila enorme, pessoal comprando. Você já sabe, vem para cá, né? Atacadão Jandaia. Olha aqui, ó. Que coisa legal. Olha aí, recibo. Essa parte. Show, hein? Volta às aulas, com certeza é aqui, tá bom? Atacadão de papelaria Jandaia. Vem, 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 vem.